Boxing gym, and first of all, what is the reason to take part of your training to come here to Maywood Boxing Gym? Para aprimorar minha mão. Eu sou um cara, eu sou um lutador, um lutador de Muay Thai. Eu gosto de chutar bastante, usar o joelho. Sempre treinei muito boxe, mas eu tava deixando um pouco a desejar nas minhas lutas o meu boxe. Então dessa vez eu vim aqui para Maywood, a galera muito humilde, muita gente boa, para afiar a mão e para essa luta soltar a mão no meu adversário. So the reason why he's coming here to Maywood Boxing Gym is because originally he's a Muay Thai fighter and he loves to stand up. He's had to spend a lot of time working on his wrestling for his last opponents, but he likes to stand up. He's primarily a striker. He likes to strike, and that's why he's coming here to work on his hands. You're not the only fighter who comes here, but they love you down here. We just talked to you, stand-up coach, who said you, along with Anderson Silva, is one of the fighters that look most like a boxer coming in here to the gym. How does it make you feel hearing that? É prazer, né? É uma alegria ouvir isso. A gente tenta só trabalhar duro, se esforçar. E ouvindo isso de quem trabalha com a gente nos motiva muito, nos deixa muito confiante para a luta. E eu fico muito privilegiado, eu fico muito muito feliz. É uma honra para mim. So it's an honor to hear that from the coaches here. It makes him very happy to hear it, and he feels like it's really helping him getting ready for his fight as well, and that's what the plan is, to keep this planned fight standing. Your coach is a boxer himself who's been fighting professionally, working with a lot of professional boxers. He says he's never seen the work ethics of not just MMA fighters, but of you when it comes to dedication, focus and work ethics. Where do you find these work ethics and your dedication to the training? Eu a minha vida toda, desde moleque, desde novo, eu procuro me concentrar nos meus treinos, focar muito, concentrar, baixar a cabeça, esquecer tudo que está ao meu redor, as pessoas. Eu só penso no meu treino, eu esqueço um pouco o que está ao meu redor, eu deixo meus problemas da minha vida lá fora e tento me concentrar ao máximo no treino. Eu esqueço de tudo, eu dou a minha vida assim. Eu volto toda a minha vida só pro treino. Todo pro treino, pra ter o melhor rendimento possível, pra quando eu for lutar, eu ter o mesmo tipo de concentração que eu tento ter no treino. So he's so focused and he's working on his focus and his concentration because his life is fighting. When he comes to the United States, when he comes here, he wants to have the same focus in the fight as he has in training, so he spends time on actually focusing on his concentration in training and to make him a better fighter. The way you have said it, the way you're training is for a stand-up fight. Your coach said that there's a chance, he doesn't think that Dennis Siver can stand with you. He's never seen a guy who weighs 145 the size of you. Is there a backup plan in case Dennis Siver decides not to stand with you? Tez é um cara experiente, um cara que já tem uma bagagem no UFC. Eu espero ele vir o melhor possível. Eu sei que ele está estreando na categoria, mas eu espero que ele venha no melhor possível para não dar desculpa que foi o peso, estava fraco, doente. Eu espero o melhor dele e
pode ter certeza que eu vou estar no meu melhor também. Eu espero manter a luta em pé. Eu acho que ele também vai manter a luta em pé, porque somos strikers, campeões nas modalidades que a gente praticava, kickbox, muay thai. Então acho que essa luta vai ser uma boa luta pro público, vai ser um show, mas eu espero definir essa luta, pois eu vou... No Brasil tem um ditado, que a gente coloca o coração na ponta da chuteira. Eu vou colocar o meu coração na ponta da minha luva. So he says he's expecting a stand-up fight and expecting Dennis Siver to stand with him. He's coming down to 145, but he doesn't have any excuses, and he knows it's going to be the best Dennis Siver we're going to see in there. He's going to come prepared, he's going to be ready to fight, and he's going to go in there to fight. And he's preparing for a stand-up fight because it's going to be a stand-up fight. And he says it's a Brazilian saying about the heart, that people have heart to the bottom of the feet. It's hard to translate, but his heart is bigger than that, all the way to his fist. So that's what he wants to show when it comes to Sweden. Position. Work your defense. This is the most important. Work your defense and then answer. What? Dennis Siver is coming down to 150 from 155 to 145. But I've seen Dennis too, and I believe you're bigger than Dennis. Do you feel that strength is going to be one of your advantages? Eu acho que ele é realmente um lutador forte. Ele é um cara, por 70 quilos, ele já é um cara forte, entendeu? Ele não é um cara muito alto, mas ele é um cara do meu tamanho, mas ele é um cara marombado, forte, entendeu? Ele tem força. Só que eu tento aliar não só a força, a velocidade. Eu acho que aliando a força e a velocidade ao mesmo tempo, ela sempre vai sair na frente só da digamos assim, da ignorância, da força, entendeu? Só a força. Só a força em si não é tão efetiva quanto a força e a velocidade. Dessa vez eu estou trabalhando bastante força, mas aliada com a minha velocidade. Eu acho que a minha velocidade vai fazer a diferença quanto a força dele. So saying Dennis Siver is a very strong and powerful guy, and so is he, but he doesn't feel the difference is going to lie in the force and the strength. It's about the speed. Velocity is everything, and he feels that force by itself or strength by itself is not of no use. And if you meet strength with strength, that, you know, you don't know the outcome, but he feels the difference is going to be the strength and the force of him combined with the speed, and that's going to be the difference in the fight with Dennis Siver. Everyone that talks about you, everyone around you, in training, coaches, talk about your concentration, how reserved you are, that you're a quiet guy, very nice guy, but very quiet, reserved. What's your outlook on life? What is it, you know, if you compare with, for example, Carlos Rocha, so he was joking around and playing, you're more reserved. What's your focus in not just in fighting, but in life? What's your outlook on life? É da minha vida mesmo, cara. Eu aprendi a ser um cara mais sério. Um treino, fazer poucas brincadeiras assim, mas isso já é da minha vida. Eu sou assim com minha mulher, a gente somos bem reservados, a gente aprendeu muita coisa assim a escolher as palavras certas para usar, a saber olhar, a saber agir. As nossas atitudes contam muito. Existem muitas pessoas nos olhando. E a gente, que nem eu, nessa profissão, eu tenho que dar o exemplo. Tem muita gente olhando, muitos jovens, crianças, famílias. Então eu procuro dar exemplo, eu procuro, tipo, me concentrar, parecer um homem sério. Até para os jovens que estão me vendo treinar, eles olharam assim, cara, ele é concentrado, ele não fica de brincadeira, como ele leva a sério? Talvez ele chegou lá, é um campeão, porque ele tem esse jeito concentrado e tudo mais. Eu quero ser assim também, sabe? Eu tento também ser um exemplo para as pessoas, para as crianças principalmente. E eu devo isso muito à minha família, à minha mulher também, que me ajuda muito. Ela me ajuda até a ser um cara mais sério, mais correto. That's his life, by being serious, and he said that's his people, that's how they are, and they're very serious, very focused and concentrating on what he does. He looks at the best of athletes around and see how they do things, and he says one thing they all have in common is the concentration and focus of what they're going to do. And it's not one thing over here, one thing over here, one thing over there. It's the focus and concentration about what his job is. He's all about his family. He's all about his wife. And she helps him a lot, and his family helps him a lot as well. And that's what this, that's where he comes from as well.
Obrigado. Obrigado. Eu que agradeço pela força, por tudo aí que vocês têm nos acompanhado na Black House, vieram até aqui. Eu que agradeço. É um prazer Obrigado. Conhecer vocês e, pô, eu só tenho a agradecer a vocês e a todo o povo da Suécia, que eu prometo dar o meu coração. Eu falei, eu vou botar o meu coração na ponta da minha luva aí para dar alegria para vocês. He's very thankful to MMA Nerd and StudioMMA for coming with and being part of the training and get to do some sparring as well. And he says to all the fans in Sweden, he's very thankful for all of you. They're going to be in Globen April 14th, and you're going to see what he's going to do. What he's saying is he's going to take his heart and he's going to put it in his fist and he's going to carry his heart on his hand, and you will see what's going to happen in that cage. Ano que vem, né, brother? Porque até o final do ano, velho, vou estar disputando o cinturão. Até eles mudarem a foto aí. Maybe next year I'll have my picture up. Hopefully by the end of the year I'll be in a position to fight for the belt, and next year they can put my picture up in the UFC gym.